Obrigado pela presença. Esse livro nasce de uma parceria da Carta Maior com a Fundação Perseu Abramo e a Fundação Friedrich Ebert. E é o primeiro de uma série. Nós vamos. Estava previsto o lançamento de um segundo livro que vai tratar, já está pronto, está pronto para ser produzido, que vai abordar o tema da participação social e democracia. Então, creio que janeiro, mais tardar fevereiro, nós vamos retornar a Porto Alegre para fazer o lançamento desse livro. E outros virão. Nós queremos ver se é possível que a gente, a partir de março, a gente possa lançar um livro por mês. Um livro por mês. E sempre neste formato, que é com textos publicados na Carta Maior e que se transforma num livro e a gente faz um debate e oferece os livros em cortesia aos presentes e podemos deixar, inclusive, aqui na universidade para ser distribuídos aos estudantes. Então, o livro que está aqui é só passar aqui e pegar. Não há venda, esse livro não tem venda. Ele foi feito um número, uma tiragem especial para atender essas iniciativas. Daqui nós vamos depois para o Rio de Janeiro, Brasília e provavelmente Salvador, lá na Universidade Federal da Bahia. E aí vamos repetir com a participação social e democracia. O livro, a ideia surge, esse título, A Internacional do Capital Financeiro, surge a partir de um texto que o governador Tasso Genro nos enviou e que publicamos na Carta Maior, e que veio muito bem ao encontro do que na campanha eleitoral foi meio que escondido. Se discutia a questão dos problemas da economia brasileira e havia muito pouca referência à influência da economia mundial nos problemas que nós estamos enfrentando. Então, o Tarso faz esse documento, faz esse texto, e a partir daí, então, nós passamos a solicitar a vários intelectuais que têm relações com a Carta Maior, inclusive na Argentina e no México, que produzissem textos no mesmo sentido, fazendo o debate fundamental para a compreensão dessa problemática. A ideia de transformar esse tema num debate na Carta Maior surge da necessidade de cobrir esse espaço, esse buraco negro que a imprensa brasileira apresenta, tá? Porque ela não faz o debate da questão do capital financeiro internacional. Ela ignora isso. E é muito claro por que ela ignora isso, né? Ela faz dois movimentos. Um movimento de desinformar, não informando, e um movimento de desconstituir o governo brasileiro à medida em que ela provoca que a Economist e o Financial Times produzam quase que em todos os seus números um texto, pelo menos, contra a política econômica do governo brasileiro. A penúltima revista
esta manifestação da Economist veio no editorial. É um negócio muito sério. E está óbvio que estes textos são pautados por alguém ou alguém da imprensa brasileira, são levados, são enviados para lá, e lá vira matéria, tanto no Economist quanto no Financial Times, e retorna para cá. Então, a crítica, não é, fica não sendo somente da mídia brasileira e passa a ser algo que aparentemente seja a responsabilidade efetiva do governo e que a imprensa mundial está refletindo o momento que estamos vivendo. Tá? Então, eles ignoram totalmente. Isto já ocorreu por ocasião da explosão das guerras de prevenção que os Estados Unidos passaram a implementar. A imprensa toda sai em apoio à guerra, né, sustentando a mentira de que havia armas de destruição em massa. Os Estados Unidos invade, solta bomba na cabeça de crianças, senhoras, velhos, civis. Invade, procuram as armas, o que é mais espantoso, quer dizer, enganar o próprio exército, procuram as armas não são encontradas, e fica o dito pelo não dito. Viemos aqui reconstruir a democracia e os países tiveram a sua infraestrutura completamente destruída e a democracia não foi reconstruída, não era esse, até porque não era esse o objetivo. No que se refere à mídia, isso está claro para todo o continente latino-americano, que é uma política orquestrada, tá? Que já passou pelo México, já passou por Caracas, já tentou derrubar o Evo Morales, já tentou derrubar o Rafael. A presidenta Cristina Kirchner tem uma guerra, desde o tempo do Néstor, uma guerra frontal e direta com a mídia, que lá é o Clarim, a Globo de lá é o Clarim. E, lamentavelmente, o nosso governo, nesses 12 anos de governo, não conseguiu fazer esse enfrentamento, o que representa, evidentemente, um prejuízo que agora se espera, pelos sinais que surgem, se espera que o próximo governo Dilma tenha uma outra postura com relação à mídia. Temos uma TV pública que não é TV. Falta recursos, falta pessoal, falta condições políticas de poder estabelecer realmente uma conexão com o povo brasileiro. Quer dizer, como é que uma TV pública não consegue transmitir seus conteúdos na cidade de São Paulo? Não consegue transmitir seus conteúdos nem aqui, né? Tem uma visitação, uma audiência muito baixa e fica aquela coisa, não faz conteúdos de qualidade porque não tem audiência, não tem audiência porque não faz conteúdos de qualidade. E a mídia, de forma orquestrada, porque isso evidentemente, até quem não queira ver, não consegue deixar de ver. Há uma orquestração, ocupou completamente esse espaço e surge, de uns anos para cá, a possibilidade de uma mídia alternativa, como a Carta Maior, por exemplo, na internet, de fazer uma espécie de luta de resistência.
Fazer uma espécie de luta de resistência. Com um prejuízo enorme. Porque... Eu não estava conseguindo me ouvir. Com um prejuízo enorme para as atividades. Porque é muito difícil para uma empresa, para as empresas, as pequenas empresas de comunicação, poderem romper esse bloco maciço de poder que representa a Rede Globo, ou a Folha, ou o Estado. E mesmo eles estando em crise, a Rede Globo perde nos últimos meses 30% do share. O Estado e a Folha perdem tiragem, demitem as pessoas. Aqui em Porto Alegre, o jornal Zero Hora demitiu não sei quantos jornalistas. E essa é uma, digamos, uma crise que se espalha por todo o jornalismo brasileiro. Em termos, e isso piora a situação porque perde em qualidade. Os veículos caem em qualidade, perdem a credibilidade. Nos possibilitam uma pequena margem de crescimento, mas totalmente insuficiente. Porque não há como estabelecer qualquer tipo de comparação. Até mesmo na definição do que seja possível distribuir como verbas públicas de publicidade, comparando um veículo com o outro. Com a segmentação de televisão, rádio, revistas, jornais e internet, ela abrange em cada um desses grupos, desde a Globo TV até a TV comunitária. Abrange na internet desde o Google, que hoje é quem mais recebe publicidade do governo, tanto da administração direta como da indireta, até um blog no Acre, ou no Recife, ou no São Paulo, ou no Rio, ou aqui. Então não há como igualar os desiguais, digamos assim. E isto, então, provoca essa enorme diferenciação e inviabiliza totalmente a comunicação. No mercado financeiro, quem é que patrocina? Os grandes patrocinadores da Rede Globo, Bradesco, Itaú, e por aí vai. É o próprio Banco do Brasil, Caixa Econômica. É a eterna, entre aspas, disputa do mercado. Que empurra a publicidade para uma revista como a Veja, para a Rede Globo, e ela acaba recebendo em torno de 60% de toda a verba que o governo federal aplica em publicidade. 60%. Aí a Rede Globo, com todos os veículos, TV, rádio, jornal e a revista Época. A Veja, por exemplo, há 2 meses atrás, venceu um contrato com o governo federal de 35 milhões de reais. Numa revista da Abril, que trata de educação. É difícil para um educador, eu não sou um educador, mas é difícil para um educador, o professor Marco pode dizer isso com muito mais propriedade, justificar ou entender o que a Veja tem a ensinar para uma criança. No entanto, nós gastamos essa Babilônia de dinheiro com a Abril. Que as notícias que correm, que está em franca queda,
com demissões, muita gente demitida, muitos profissionais demitidos, enxugando, porque eles não sabem o que vai acontecer na próxima gestão, e isso os obriga a, pelo dizer deles, né, os obriga a fazer essas demissões. Então, gente, o nosso espírito é de poder fazer a divulgação, fazer com que o maior número possível de pessoas, e preferencialmente estudantes, e preferencialmente aqueles que tenham interesse, possam tomar conhecimento do trabalho que nós produzimos na Carta Maior. E essa parceria com a Fundação Perseu Abramo e com a Fundação Friedrich Ebert talvez seja uma alternativa que vamos ter o ano que vem para poder discutir participação social, integração, economia brasileira, agricultura familiar, cultura. Vai nos possibilitar, vai nos abrir um horizonte mais amplo para poder fazer esse debate. E, evidentemente, que nós contamos com essa forte aliança que a gente está começando a fazer com a Academia Brasileira para possibilitar esse debate. O momento é um momento extremamente complicado, muito confuso, ao ponto de vocês já devem ter tomado conhecimento. Na Faculdade de Medicina da USP, estão estuprando meninas e batendo em garotos. E isso não é objeto de um debate sério. A própria esquerda no Brasil não faz um debate a respeito da reforma da Universidade Brasileira. Muitos cursos merecem um aprofundamento nesse debate, até para mudança de currículo. Mas as questões administrativas dessas faculdades da Universidade Brasileira também precisa ser debatido. A USP vocês devem saber, ficou meses e meses e meses paralisada em greve. O reitor não falava com os professores, que não falava com o reitor e que não falava com os alunos e os funcionários nas ruas de São Paulo, aos milhares em manifestações. Isso que é a USP. Então, precisamos também fazer um debate sobre a Universidade Brasileira. E isso a Carta Maior, o ano que vem, também quer lançar um livro a respeito desse tema. Então, esse é o primeiro passo. Os debates têm sido excelentes. Ainda vamos enfrentar mais alguns lançamentos, mas creio que o objetivo foi alcançado e vamos retornar a Porto Alegre com o próximo livro, que é A Participação Social e a Democracia. Obrigado. Boa tarde a todos. Eu sou Latilau, sou economista, por desgraça. Não é fácil. Sou professor da PUC. Eu, como vários que viajaram muito, graças aos militares, teve uma época que a gente viajava bastante, recebia inclusive propostas irrecusáveis para viajar. Eu trabalhei muitos anos nas Nações Unidas. Eu fazia exatamente o chamado follow the money, né? Siga o dinheiro. Eu fiz isso para o
Mali, fiz isso para diversos países, né? Eu fui consultor do, na época, secretário-geral da ONU, né? Pegava países em crise e fazia onde é que vaza o dinheiro, né? E eu me interessei de como é que vaza o dinheiro aqui, né? Eu queria passar rapidamente, estudando para vocês também, depois o link que está online, acessível, o meu um artigo sobre isso. Está esse livrinho que eu fiz, porque realmente, pela imprensa aqui, tem um bocado de má-fé. Tem gente que diz que, antes de pensar em perversidade, é melhor dar uma boa chance para a ignorância, né? Enfim, muita gente simplesmente não entende como funciona esse negócio de finanças. Isso torna muito mais fácil, né? Digamos, a gente trambicar os números, né? Enfim, resumir em corrupção, coisa assim, quando as pessoas não veem o que são os gigantescos fluxos que não têm realmente nada a ver com esse tipo de recurso. Eu fiz esse livrinho aqui, que é um livrinho pequeno, Os Estranhos Caminhos do Nosso Dinheiro. Ele está online também. E digamos que quando o Palhares convidou para a gente fazer esse livrinho, eu achei simpático, digamos, dar um aporte, né, nesse processo, né? Basicamente, é o seguinte, né, o ponto-chave é a financiarização. Na dimensão nacional, ele se dá de maneira muito prática, né? Você tem um imenso esforço nos últimos 10 anos, né, de se transferir recursos para a base da sociedade, e você tem um sistema muito bem montado de captar esses recursos de volta de diversas maneiras, né? Eu, por exemplo, estava em Joinville, estava esperando uma palestra, dando uma volta, eu tirei uma foto de uma loja, estava ali um aparelho de TV, oferta, né? Olhei ali, estava em pequeno, né? O juro anual, em grande, estava uma pequena prestação que cabe no bolso, né? Mas em pequeno estava lá embaixo 122%, né? O que acontece com isso? Que as pessoas não se dão conta da importância. Se dizem até, eu facilito, né? Significa o seguinte, concretamente, eu sentei com uma dessas casas, né, com dedicação total a nós, né? Sentei com o velhinho, entendeu que não ia comprar o fogãozinho, né? A gente chegou a, basicamente, ao cálculo seguinte, o fogão sai a 200 da fábrica, né, eles vão ganhar 100, tem 40% de imposto, vão para 420, estão vendendo a 420 com o lucro deles à vista, mas eles querem vender mesmo a prazo, e está lá a 820 o fogão, o cara pagando prestações. O que, que isso significa? Significa simplesmente o seguinte, que o pobre pode comprar, mas ele não calcula que ele vai estar 24 meses, ou 12 meses, ou 24 meses, tirando aquilo sistematicamente do seu salário, você trava a capacidade de compra, e a metade do valor do produto se transforma em lucro financeiro. Ou seja, o pobre passa a comprar a metade. Foi isso que levou o Lula a fazer né, uma linha de crédito consignado, né, que assim mesmo é absolutamente escorchante, entre 24% e 30%, né? De qualquer maneira, você tem uma gigantesca punição, muito menos gente vai buscar, digamos, esse recurso, você tem que triangular a tua compra, né? Na realidade, as pessoas não se dão conta a que ponto você está chupando essa capacidade de compra, você está dividindo a capacidade de compra dessa população por dois. Ou seja, o imenso impacto que inicialmente houve de estimular a economia pela demanda, ela vem simplesmente esterilizada, porque se transforma em lucro financeiro. Certo? Essas grandes lojas, essencialmente, não são prestadores de serviços comerciais, são essencialmente intermediários financeiros. Né? Quando vocês pegam os crediários, estamos aí. Quando vocês pegam esses que ficam na rua oferecendo essas coisas, né? As diversas financeiras, você está trabalhando com taxa de juros de 300%. Né? Você usar a taxa de juros mensal, nós somos o único país que eu vi que eu nunca tinha visto, e eu sou viajado, viu, por desgraça. Né? Juro mensal, por que não semanal, caramba? Quer dizer, tecnicamente é correto, você pode
dividir. Só que as pessoas perdem a compreensão de que o juro é composto, né? Portanto, você... Gente, isso puxa uma grande parte através dos crediários, né? A outra parte é através do cartão de crédito, né? Cartão de crédito, quando você entra no rotativo do cartão de crédito, no Brasil, isso são cifras, tudo que eu estou pegando da ANEFAC, Associação Nacional dos Executivos de Finanças, Administração e Contábeis. Não é gente muito de esquerda, certo? Mas são cifras razoáveis, vocês podem pegar. A ANEFAC, entra no site, está lá, taxas de juros ao tomador final. Nada a ver com a taxa Selic. Certo? Eu explico porque um monte de gente não entende esse processo. No cartão de crédito, eles estão cobrando 238%. Certo? 238%. Estão indignados nos Estados Unidos porque os bancos estão cobrando 16% ao ano. Aqui, 238%. Pelo amor de Deus, né? Você divide por 3, divide por 4, a capacidade de compra das pessoas. É uma extração de mais-valia que não tem nada a ver com as coisas simpáticas que o Marx descrevia, né? E se tornaram muito mais generalizados, porque todo mundo, né, usa, né, esse tipo de compra, né? Portanto, você tem o crediário, você tem o cartão de crédito, depois você tem o juro pessoa física. Juro pessoa física, a ANEFAC traz entre 100% e 101%, estou dando dados de junho deste ano, certo? Da tabela de junho deste ano. Tomador final, pessoa física, na faixa de 100%, né? Você está dividindo por 2 a capacidade de compra. Onde vai a metade dessa capacidade de compra? Vai para os intermediários financeiros. E todo mundo entra, sobretudo a pessoa aqui, que é recém-chegada, a compra, coisa assim, chega pela primeira vez num crediário, numa lojinha dessa, ou num banco, né? No banco, meu Deus, né? Estou chegando no banco. Dizem, é assim? É assim. Certo? Minha mulher no banco, ela diz, é assim. Portanto, você trava a demanda. Quando você trava a demanda, você não trava só a demanda. Porque de um preço desse, dos 820 a prazo desse fogão, o fabricante do fogão só vai receber 200, né, frente a essas grandes. Né? Ou seja, ele também não recebe o suficiente para expandir. Você trava indiretamente a produção. Então, você está travando o consumo, trava a produção, até que as coisas se equilibram, mas a economia fica parada. Certo? Em outro nível, nós temos a taxa de juros à pessoa jurídica. A pessoa jurídica está na faixa, no Brasil, 49%, 50%. Né? As diversas, eles fazem a média dos diversos. Vocês podem pegar, tem uma parte aqui, que é o raciocínio geral, e eu vou dar para vocês o link onde vocês têm as tabelas, enfim, um por um, digamos, desglosado exatamente cada taxa de juros. A gente trabalha isso com muito cuidado. Né? Certo? Bom, caramba, você não vai poder, como pessoa jurídica, abrir uma empresa, desenvolver, pagando juros 50%, você criar novas empresas. É simplesmente inviável. Certo? A não ser com algumas coisas especulativas, enfim, que dão lucros fantásticos. Pense o seguinte, o mesmo tipo de juros na Europa, para a pessoa jurídica, estaria a 4%, 5%, talvez 6% ao ano. Certo? Aqui vai estar 50%. Né? Ordem de grandeza que a IPEA apresenta é que mais ou menos se cobra aqui ao mês o que se cobra no sistema internacional ao ano. Dessa vez, claro, você trava radicalmente o investimento. Né? Eu gosto muito de uma frase que puseram logo no início desse livro. Né? Os bancos deveriam voltar a fazer o que faziam quando foram criados. Oferecer um local seguro para as poupanças e capital a negócios que pretendem se desenvolver. Ninguém se desenvolve pagando 50% de juros. Outro mecanismo, a taxa Selic. A taxa Selic, a confusão que fazem, a meu ver, voluntário, porque não é possível fazer uma confusão desse tamanho, quando falam da taxa de juros e da inflação, o que vai impactar é a taxa de juros ao consumidor final, não a taxa Selic.
A taxa Selic é quanto o governo paga para os bancos, para onde eles compram títulos da dívida pública. Então, o mecanismo que se criou em 2006 é extremamente simpático. Né? Em 96, o que muda bastante. O mecanismo criado em 96 é o seguinte: você gera a dinâmica da dívida pública. Eu sou professor, lá de lá eu pago, eu tenho a minha poupança, eu ponho, faço uma aplicação no banco. Me pagam em média 8% ao ano. Isso que vocês conseguem render nas poupanças. Certo? O que faz o banco com isso? 2002, a taxa Selic está 25%. O banco pega essa minha poupança, aplica em títulos da dívida pública, segurança total, liquidez total, risco zero. E o governo remunera esse dinheiro a 25% ao banco. De onde o governo tira esse dinheiro? Tira dos impostos. Quem paga o imposto? O professor Ladislau. Certo? Então, de um bolso eu coloco meu dinheiro no banco, que me rende 8%, e de outro bolso eu pago meus impostos ao governo para dar 25% sobre esse dinheiro. 25%, gente, não é brincadeira, viu? Chegou a 46%. Né? Para o governo dar esse dinheiro ao banco, né? Aos 25%, para trazer ter o meu dinheiro. Né? É a mamata que substituiu a inflação. Ganhava horrores com a inflação dos bancos. Certo? Foi o acerto feito e a dimensão política, digamos, da financiarização. Quando vocês veem o superávit primário, é simpático, né? Porque é positivo o superávit. Né? Superávit primário é quanto a porcentagem do PIB que o governo vai pagar aos bancos pelo prazer de ter o nosso dinheiro. Né? Quando você tem... O PIB do Brasil é 4,8 trilhões. 1% do PIB é 48 bilhões. Quando vocês têm o superávit primário de 4%, significa que você tem um pouco menos de 200 bi que estão sendo passados no ano determinado do governo, dos nossos impostos, para os bancos. Gente, os fantásticos lucros dos bancos não saem milagrosamente, eles têm que conseguir isso. Certo? É feito por esses diversos mecanismos. Quando vocês pegam que o governo transfere 200 bi, isso significa a redução dos investimentos em políticas sociais, redução dos investimentos em infraestruturas. Quando vocês fecham o círculo, né, crediário, o crédito à pessoa física bancário, né, crediários comerciais, banco pessoa física, banco pessoa jurídica e taxa Selic, vocês têm uma punção de centenas de bilhões de reais, gente, que não há como. Esse negócio drena a economia, é um vazamento. Né? E a desgraça que, de vez em quando, aparece um artigo absolutamente indignado de alguém que entendeu, né? Marco Sintra, por exemplo, né? Ele pôs em inglês o título, sabe, na folha, né? São os juros, stupid. Não tem como se adiantar, digamos, uma economia com esse tipo de função, gente. O Márcio Postman fez um estudo interessante, né? De a que ponto muitos desses novos que chegaram, digamos, saíram da miséria, entram, por exemplo, num plano privado de saúde ou numa escola privada. Né? E aí, olha, é uma baba, né? Que os mecanismos de captação desses recursos, mas essencialmente nós estamos nessa parte da intermediação financeira. Né? Não tem como, gente. Isso, eu gostaria muito que vocês vissem, já que são 12 páginas, certo? Tá mostrado direitinho, eu sou muito cuidadoso
com os números, ordem de grandeza vai dar isso aí. Tá? O que, que acontece com esse dinheiro? Para já, a estimativa feita pela Tax Justice Network, que está conectado no sistema internacional. Gente, o Santander está mamando nisso, né? Está Deus e o mundo, né? Nos paraísos fiscais, nós temos ordem de grandeza pelo Tax Justice Network e retomado pelo Economist, nós temos 520 bilhões de dólares. É mais de R$1 trilhão, portanto, é mais ou menos 25% do PIB. Em paraísos fiscais, portanto, não paga os seus impostos, certo? É fruto dos mais diversos tipos de corrupção, lavagem de dinheiro, o diabo. 520 bi. Certo? Eles são precisos, não 519,5. São estimativas, hoje, bastante sérias, porque com a crise internacional foram atrás do dinheiro. Como é que funciona? Né? De onde é que desaba essa crise desse tamanho sobre o capitalismo? Não mudaram grande coisa no controle dos bancos, mas pelo menos os dados apareceram. E estão continuando a aparecer. Certo? Do que aparecem? Primeiro, o Global Financial Integrity pegou o mecanismo de mispricing. Mispricing é, por exemplo, a Volkswagen quer transferir dinheiro do Brasil ilegalmente para a Alemanha, ela sobrefatura um software que ela compra da matriz. E nessa transação, ela está mandando dinheiro para lá. A estimativa do GFI é, basicamente, nós estamos transferindo R$80 bilhões por ano. Eles pegam uma faixa de que dá, basicamente, nos últimos 10 anos, 1,5% do PIB, no mispricing. O Kofi Annan fez o mesmo estudo para os países africanos, né, publicado internacionalmente. Ele calcula que os países africanos perdem 38 bilhões de dólares por ano. Como funciona esse negócio? Muito simples. A Shell extrai petróleo. Ela não vende esse petróleo da Nigéria, ela não vende diretamente no preço cheio no mercado internacional. Ela diz que fez um mau negócio, vendeu para uma empresa situada nas Ilhas Caimã. Empresa laranja, que é da Shell, né? Mas venderam a preço ruim, paciência. Resultado, na Nigéria pagam muito pouco imposto porque conseguiram um preço muito baixo no petróleo, tiveram pouco lucro. A empresa laranja nas Ilhas Caimã vende a preço cheio e o lucro todo aparece. Só que aparece nas Ilhas Caimã, onde não se paga imposto porque é um paraíso fiscal. Gente, esse sistema se tornou mundial e nós temos como fonte extremamente segura de dados a pesquisa dos suíços. Os suíços entendem tudo de dinheiro, gente. Né? Na Suíça, em Zurique, tem o ETH, o Instituto Federal Suíço de Pesquisa Tecnológica, 31 prêmios Nobel, insuspeitos. Né? Eles fizeram a primeira topologia econômica, ou seja, quem controla o quê na economia mundial. Pegaram os 43 mil principais grupos, os 43 mil principais de um banco de dados que chama Orbis, né, que os bancos usam, que são dezenas de milhões, né, pegaram os 43 mil principais e viram quem controla quem de maneira direta ou indireta, através de tomada de participação. E constataram o seguinte: 147 grupos controlam 40% do sistema corporativo mundial. Gente, 147 grupos é gente que se conhece uma a outra, não precisa nenhuma teoria de conspiração, de coisa do gênero, jogam golpe juntos. 75% desses grupos são bancos. Não é a General Motors, essas coisas que mandam. São sistemas financeiros. Esse sistema financeiro, é óbvio que ele está ligado diretamente no Brasil, tanto assim que vocês viram, saíram agora os dados, né,
só de Luxemburgo, que é um dos paraísos fiscais, estão lá o Bradesco, está lá o Itaú, saíram uns dados, né, enfim, mais de 100 milhões de dólares, que é uma merreca relativamente ao conjunto do que está espalhado. Esse negócio não tão, esses paraísos não são cofres em bancos, digamos, com palmeiras, coisas do gênero. Certo? O Economist pegou as mesmas tax justice networks, as mesmas fontes, só que mostrou onde estão sendo administrados esses recursos. Estado de Delaware, nos Estados Unidos, que tem mais empresa do que população, é um pequeno estado, não cobre imposto. A Praça de Miami e a Praça de Londres. Quem é que administra isso? Goldman Sachs, Barclays, Union de Banque Suisse, Crédit Lyonnais, todos esses que a gente conhece, enfim, os grandes simpáticos. A HSBC, então, é dos grandes. Né? O que eu queria trazer para vocês é de certa maneira, o circuito que funciona. Porque, gente, todos os dados batem, não tem como, entende? Eu tenho todas as fontes dos diversos sistemas, os estudos organizados pelas Nações Unidas, pelo Economist, pelo Tax Justice Network, o Global Financial Integrity. O negócio bate. O problema, portanto, é que, de certa maneira, nós não estamos mais num sistema de mais-valia de uma empresa que explora seus trabalhadores, né? o burguês, enfim, né? Extração de mais-valia, etc. É um processo social de extração. Né? Uma forma de depenar as populações de maneira generalizada. Né? Quando eu pego uma taxa de crédito que tá aqui, uma taxa de juros no crédito de que o HSBC aqui em São Paulo está cobrando 65% e a mesma linha de crédito em Londres está 6% também ao ano. Gente, isso aqui é um sistema de poder. Né? Eu proponho aqui um conjunto de alternativas. Né? Vocês lembram que em maio do ano passado, enfim, durante o ano passado, a Dilma tentou, né, reduzir as taxas de juros dos bancos oficiais para ver se gerava, né? E tentou-se reduzir a taxa Selic, né? Que é a grande mama dos grupos financeiros internacionais e nacionais, certo? E teve simplesmente que recuar, porque é uma estrutura de poder mundial. Porque quando se tenta baixar a taxa Selic, eles imediatamente convocam, na mídia aparece aqueles economistas que, por acaso, se vocês olharem, são sempre de consultoras financeiras nacionais ou internacionais, que dizem, pois é, nossa previsão de inflação para novembro é de tanto, está subindo, o que a gente vai fazer, é perigoso, tal, estão subindo a taxa, estão reduzindo a taxa Selic, portanto a inflação vai subir. Certo? Não tem nenhum mecanismo que mostre qualquer relação. Certo? Mas a realidade é que a chantagem à inflação, e a inflação é um pavor em termos políticos na população, funciona de maneira extremamente forte. Né? Gente, é isso aí. Eu queria, enfim, trazer para vocês. Esse artiguinho é muito simpático. Está aqui uma televisão, né, pelos módicos R$ 59,90 mensais, enorme. Está muito pequenininho aqui. Né? Dá para ver aqui, ó, são 122%. Ao ano. Essa coisa tão simples que a gente não olha é a forma principal, é a forma financeira, eu estou chamando isso de mais-valia social, porque não é um mecanismo por empresa, é um sistema mundial de extração de mais-valia e esse tamanho do bicho que a gente enfrenta. É isso aí, obrigado. Em primeiro lugar, eu queria agradecer a presença de todos e o convite do Palhares para que a gente integrasse esse esforço do Marco também, de integrar esse esforço da Carta Maior, da Perseu Abramo e da Friedrich Ebert, para fazer o lançamento desse livro aqui em Porto Alegre. O Centro de Estudos Internacionais de Governo aqui da Universidade Federal do Rio Grande do Sul é um centro de pesquisa. Ele envolve pessoas de diversas orientações diferentes e áreas de pesquisa em políticas públicas que são diferentes. Então, eu estou na condição de pesquisador e de professor, né, como cidadão.
Não obstante, é a tarefa da universidade e do centro se associar ao pensamento crítico e refletir de maneira, no mínimo, desarmada a respeito dos problemas do nosso tempo. Então, não acredito nessa isenção ou nessa ignorância que beira a hipocrisia dentro da universidade. Eu tenho uma posição muito clara a respeito desse esforço e não é à toa que nós temos procurado produzir reflexão sobre a agenda microeconômica de reformas, mas também sobre os grandes desafios políticos, sociais e macroeconômicos do nosso tempo. Eu não vou me estender, porque o objetivo era a gente escutar o Palhares e o professor Lateral Dalboa. Acho que o Palhares esqueceu de mencionar algo. O governador Tarso Genro não pôde ficar, porque teve um compromisso de última hora, que o retirou, mas ele deixou a todos um abraço. Ele é coautor de um dos capítulos, e como disse o Palhares, um dos produtores dessa ideia. E eu gostaria de começar por um aspecto que mencionou o professor Laszlo Dalboa, que é o que está referido no próprio título do livro, né? Internacional do Capital Financeiro pode parecer, a um primeiro olhar assim, mais avisado, um título meio panfletário, né? Parece uma coisa conspirativa. Há uma nova internacional que se reúne. Né? O problema é que, se nós observamos o mecanismo histórico de constituição desta financiarização do capital, a sua natureza, os seus indicadores, a maneira como ela funciona, né? E aí o circuito microeconômico até as consequências estruturais e vice-versa se fecha na apresentação do professor Dalboa, na prática o que nós temos é alguma coisa realmente organizada, realmente internacionalizada e coordenada. É um sistema de relações, um sistema que tem estrutura, um sistema que tem funcionamento. Ele não é a ideia de que uma meia dúzia de pessoas consiga, né, controlar os cordões da economia mundial, mas algumas centenas de grupos econômicos que, por desenvolvimento permitido, num certo sentido, e solicitado, né, muitas vezes por outros agentes econômicos e políticos, acabam se organizando e funcionando desta forma a nível mundial. Onde é que sai isso? Né? E o que é isso? Essa financiarização do capital não é e não pode ser pensada, também, só para reforçar o que o professor disse, como uma coisa separada da indústria, separada do comércio, separada da atividade produtiva. Não é uma simples fusão do capital bancário com o capital industrial, o capital comercial, como havia sido detectado já no pensamento crítico marxista, não no começo do século XX. Nos textos sobre imperialismo, no começo do século XX, eles falavam de uma nova etapa do desenvolvimento desse sistema de produção, desse modo de produção, que envolvia essas. A questão que se coloca da década de 70 para cá, por conta dos últimos 40, 50 anos, é de uma imbricação, de um entranhamento entre esse capital financeiro e o capital industrial e o capital comercial, e de uma subordinação num nível que isso sim, numa escala, num grau de oligarquização e de penetração mundial disso, que não existia antes. Como a gente pode se lembrar, basicamente o que nós vivemos desde a década de 90 foi um processo de abertura de áreas inteiras do planeta, de populações inteiras do planeta, a uma fase de expansão desse capitalismo. Uma fase de expansão desse capitalismo com estas características. Então, o que é a financiarização do capital? É o capitalismo tal como nós o temos no começo do século XXI. Ele não é uma coisa curável nesse sentido. Não é um acidente de percurso, não é um detalhe. Ele é a própria essência do sistema. Ele surge lá, a partir daquela crise sinalizadora da década de 70, né, com o fim do acordo de Bretton Woods e a ancoragem do valor do dólar nas reservas de ouro, e uma desregulamentação dos sistemas financeiros, acelerada ali pela
pela alta dos preços do petróleo nos anos 70, que permitiu que parte daquele capital original, mas parte também, sobretudo dessa desregulamentação, gerasse uma disponibilidade súbita de recursos, e gerou ali a nossa primeira grande crise da dívida, nossa primeira década estagnada, nos anos 80, até 90. Isso funcionou aparentemente muito bem e deu a impressão nos anos 90, com o início, né, do discurso em torno da globalização, a ideia de que isso era um sistema que se movia de maneira virtuosa, se auto-criando novas maneiras de financiar com a produção, de financiar o comércio, de financiar o desenvolvimento, até bastava sair, né, e não se opor a isso, relaxar e usar, como disse uma ministra. Não havia oposição a isso. As crises da década de 90, primeiro, o impacto especulativo sobre as moedas e a crise asiática, e depois a grande crise de 2008 para cá, mostraram que há custos muito claros no funcionamento desse sistema. Nós podemos falar de uma espécie de crise da crise, então, em 2008. Né? É um sistema que ele em si mesmo tem consequências que, para nós, cidadãos, são críticas, portanto, ele é um sistema de crise. E que consequências são essas? É o que a gente observou de maneira paralela a esse processo de financiarização do capital? Um aumento consistente da desigualdade econômica no mundo, um grau de tolerância ou de necessidade do autoritarismo como resposta ao processo de desespero que se coloca para algumas populações em momentos de grave precarização, né, dos seus ganhos. Qual é a resposta possível, né, para o momento em que a crise estoura, que a recessão vem, que o crédito falta? Uma repressão. Nós tivemos uma oligarquização da riqueza, que foi bem demonstrada pelo professor, também na forma de uma concentração desses grupos econômicos. E talvez a consequência menos, de que menos se fale, né, porque não é simpática em torno do discurso da corrupção, é a criação de vastas áreas cinzentas, né, e semi-criminosas de funcionamento do próprio processo de financiarização do capital, em torno dos paraísos fiscais e da regulamentação dos mecanismos esses que não são meritocráticos e competitivos, né, de aferição, de realização desse lucro no capital financeiro. Se a gente pegar qualquer um dos indicadores de como é que isso evoluiu, nós temos um processo que pareceu muito acelerado nos anos 90. Então, lá nos anos 90, nos anos 80, a gente já tinha uma superação significativa da quantidade de operações financeiras em relação à produção de riqueza mundial. As trocas comerciais, a produção industrial, o valor da riqueza gerada já era superado significativamente pelas trocas dos mercados de câmbio, né, pelo comércio da própria moeda, pelo tamanho das reservas financeiras, mas também já pelo mercado de ações que estava se desregulamentando, né? Ações, bônus de dívida, títulos de dívida e derivativos, os grandes ativos financeiros. Então, todos esses indicadores, eles vão falar de uma relação de 80 vezes mais já no final dos anos 90. Na crise asiática do final dos anos 90, na virada do século, nós já tínhamos alguma coisa, em termos, só para dar um exemplo, mercado de troca de moedas, né, mercado de câmbio internacional, ele já era 81 vezes maior do que o mercado diário de trocas monetárias, né, de dinheiro, já era 81 vezes maior do que o volume mundial de exportações anual. Bom, o que aconteceu depois disso, se a gente já podia falar de uma escala desse tamanho? Nós tivemos uma coisa que escapou de qualquer possibilidade de um indivíduo medianamente informado conseguir acompanhar o circuito. Ele escapou de qualquer parâmetro de realidade de como é que funciona a economia
economia das coisas, né? Uma economia, um mundo sensível. Ele cria uma realidade própria. A revolução tecnológica, a disponibilidade de tecnologia de informação e comunicação, o barateamento relativo dos custos de transporte, tudo isso, ele contribui para o avanço da financiarização do capital e da própria ideia de globalização. Mas não explica. Né? O que explica é uma mudança de correlação de força social no mundo global. Isso é que explica. Porque alguns países resistiram mais do que outros à liberalização de seus mercados e à livre movimentação deste fator de produção pelo capital. Foram todos derrotados. O Japão nos anos 70, a França nos anos 80, os países do terceiro mundo, por meio das sucessivas crises da dívida, o colapso da União Soviética, e finalmente a entrada da China nesse sistema. Hoje, só para terminar com uma outra imagem, nós temos só no mercado de derivativos. O que é um derivativo? Né? É um contrato que deriva o seu valor de uma expectativa de desempenho futuro de alguma coisa, né? de um ente subjacente. Ele não é uma coisa que escala, assim, é fácil de entender quando os produtores de arroz no Japão no século XVIII, eles precisavam financiar a safra. E eles negociavam, tinha uma certa estabilidade, o que ele vai conseguir plantar daqui a 2 anos, ele financia, olha, não adianta o dinheiro aí que eu te pago com a minha safra de daqui a 2, 3 anos. Então, o mercado de futuros, o mercado de derivativos, ele surge ancorado na economia real. E para cumprir uma função social de financiamento do desenvolvimento dessa economia real. Lá no século XVIII, hoje, nós chegamos numa situação em que esses derivativos, né, eles têm uma quantidade de uma barroquização da quantidade de produtos, né, é uma área de... Só o marketing supera, né, ou nem o marketing supera a capacidade de criação dos operadores do sistema financeiro para gerar novos tipos de derivativos. Para usar uma... Perdão a grosseria, mas a gente pode não apenas negociar o valor da safra de milho de 2025 na Bolsa de Chicago, né, no mercado de Chicago, mas a gente pode negociar o valor da ação da empresa que vai construir o silo. Né, e o valor do seguro dessa safra lá adiante. E podemos negociar também o risco embutido nessa operação. E podemos negociar, enfim, por aí vai. Em torno do milho, nós podemos negociar uns 30 produtos financeiros que são os tais derivativos. Esse mercado de derivativos ele funciona basicamente de duas formas. O mercado nas bolsas, no sistema financeiro regular e o que eles chamam de over the counter, né, o mercado de balcão, né, de trocas diretas entre os operadores, o OTC. Né, o OTC. Bom, como disse o Salvador, até pouco tempo atrás, a gente não tinha sequer os dados desse negócio. Qual é o tamanho disso? Qual é o tamanho desta ciranda financeira? Né? Mais recentemente, se estimou, e aí pode dar um desconto, digamos assim, esses caras de esquerda ficam exagerando esse negócio, a ONU, o FMI, esse pessoal de esquerda, eles ficam exagerando esse negócio. E mais as estimativas do FMI é de que isso gera... Esse over the counter, que não é da bolsa, gera alguma coisa, gira em torno de 600 a 700 trilhões de dólares por ano no mundo. Tá? Vocês têm uma ideia, em 2012, o PIB mundial, né, era de 65 trilhões de dólares. Né? O gasto do governo americano, que é o maior gasto absoluto no mundo, era de 3,5 trilhões de dólares em 2012. Então, nós temos uma alavancagem financeira. Até esse risco que acaba sendo embutido, de uma ordem de grandeza de centenas de milhares de vezes. Então, aquela crise do subprime, a crise dos financiamentos imobiliários nos Estados Unidos que se vinculou como origem da crise de 2008, é pinto. O problema é que nós vivemos uma situação de alavancagem muito grande em relação à realização dessa mais-valia. Essa concentração toda de riqueza,
essa concentração toda de poder no sistema internacional, ela não vem acompanhada de maior segurança jurídica, econômica e estabilidade. Ela vem acompanhada da produção da instabilidade como mecanismo de perpetuação. Ela vem acompanhada de um risco sistêmico. Por quê? Não é governo mundial. Não há sequer qualquer possibilidade de regulação internacional disso um pouco mais robusta. Claro, quando a gente fala, e o livro do Thomas Piketty enfatiza isso, a ideia de um imposto progressivo em relação a grandes fortunas do sistema internacional, ou a taxa Tobin para transações financeiras internacionais, são mecanismos relativamente importantes, muito mais simbólicos da necessidade de colocar a serviço das finalidades humanas, a serviço dos cidadãos da democracia, todo esse sistema financeiro que surge inicialmente para reduzir a incerteza, surge inicialmente para democratizar o risco, no certo sentido, surge para proteger. Então, o que é o sistema de seguros, né? O sistema de poupança, a garantia não apenas ancorada em bens materiais ou na capacidade de trabalho, mas alguma coisa que socialmente te permite, então, arriscar a ter finalidades humanas mais ousadas. Por exemplo, reduzir a desigualdade mundial, ou eliminar a miséria, ou eliminar a fome. E todo esse sistema que se cria para diminuir o risco, para minimizar a incerteza, ele acaba, por meio desses mecanismos de aumento da desigualdade, autoritarismo, né, ou mesmo que não a ditadura, propriamente dita, mas fragilização dos mecanismos democráticos, por meio da oligarquização da riqueza e da operação das áreas cinzentas do mercado financeiro internacional, aumentando o risco coletivo global. Então, não é um sistema que seja fácil de enfrentar, como disse o professor Dalbor, não é uma coisa que você desmonte do dia para a noite, ou que possa ser desmontado, assim, nós continuaremos precisando desse capital financeiro. Em alguma medida, organizações como o G20, os BRICS, a organização de um banco de desenvolvimento dos países emergentes, a tentativa de produzir algum acordo internacional por meio do Banco Internacional de Compensações, do próprio resgate, da disputa dentro das instituições multilaterais, como o Banco Mundial e o FMI, serve para a gente tentar produzir uma resposta a isso, que não pode ser mais dada por um único país. Não é o Brasil que vai resistir isoladamente à financiarização do capital em escala global, não é sequer a China. Esta solução, ela depende de coordenação entre países no plano internacional, ela depende de coordenação de alianças sociais, inclusive com setores do capital, que permitam a minimização das consequências, dos custos, das externalidades geradas por esse sistema, que são negativas, e ela exige uma clareza a respeito do ponto de vista social, de quem é que deve ou não arcar com os custos desta tentativa de aumentar minimamente o controle. Cada vez que uma dessas crises periódicas ela ocorre nesse sistema de globalização financeira, nós temos parte dessa concentração de poder, significa que esse capital volta com os pés, né? Ele não se preocupa com o seu voto. Ele ameaça, né? Ele chantageia o país simplesmente a se retirar para o outro. Vida a Argentina, como é que dizia na época, a gente flexibiliza a taxa de câmbio e torce para ser tratado como a Itália, né? E não como o México. Bom, olha aí, até a Itália, olha aí o que fizeram. Terminou com o Berlusconi, a última tentativa de fazer o enfrentamento desse problema pelo escape populista do combate à corrupção. Isso não quer gerar um outro Berlusconi. Então, o problema da saída desse negócio é que ela é política também. E do ponto de vista
das respostas para isso, a resposta, digamos assim, conservadora, de direita, ela é sempre a mesma. Você reduz o bem-estar, né? Você precariza a rocha e você, em nome da redução de impostos, na verdade, retira o financiamento do investimento, né? O financiamento do investimento produtivo. Esse investimento produtivo ele vai depender de financiamento, ele vai depender de crédito, ele vai depender de circuitos financeiros de valorização desse negócio. Não é uma opção a gente, por mais que seja legal, a gente achar que vai viver no mundo sem dinheiro, né? E que nós vamos poder fazer. Tem que ter economia solidária, tem que ter o terceiro setor, cada vez mais importante isso, mas nós vamos precisar de circuitos de valorização, de financiamento disso em grande escala. Mas a resposta, digamos, de esquerda, é manter os investimentos na produtividade, eles trabalham na capacidade de evitar a precarização. E, portanto, meus investimentos em bem-estar social combinados com essa produtividade para gerar crescimento econômico. Então, não é uma consigna puramente política essa de dizer que se não tiver crescimento, se a gente não tiver algum tipo de redução deste abraço de afogado do sistema financeiro, nós não vamos conseguir passar por esta pressão internacional que vem desta crise agora. Ela é uma necessidade econômica para o Brasil, ela é uma necessidade social e, nesse sentido, ela é uma imposição política que não nos permite permanecer acríticos assim, ao sabor do noticiário em relação a esses temas do funcionamento do capital financeiro. Por isso, eu acho uma iniciativa muito boa da Carta Maior, da Fundação Perseu Abramo, da Fundação Friedrich Ebert, de produzir esse tipo de debate e trazer essa interação entre o pensamento crítico fora da universidade com as pessoas que aqui dentro são, digamos assim, ou pelo menos deveriam ser obrigadas profissionalmente a pensar criticamente sobre esses problemas. E, de novo, eu agradeço e parabenizo o senhor por terem prestigiado o Palhares e o Vasco Albuquerque hoje à noite com esse debate. Muito obrigado. Bem, vamos abrir aí para algumas perguntas, algumas intervenções que vocês querem fazer. Boa noite. Aparentemente, nós vivemos um paradoxo. No final dos anos 90, início dos anos 2000, começou uma articulação internacional visando justamente discutir a possibilidade de instrumentos que captassem uma parte desse capital financeiro e disponibilizasse para que em nível internacional se superasse as distorções desse sistema, o combate à pobreza, à desigualdade social. O paradoxo está justamente quando a crise estoura em 2008 e fica mais evidente a perversidade desse processo, estas articulações vão perdendo força e vão cada vez mais perdendo referência social e internacional em termos de objetivos. Falo principalmente no ataque francês e todo aquele movimento que encheu a todos nós de esperança naquele momento. Não exatamente porque propunha isso ou aquilo. Eles tinham no centro a taxa Tobin, na Espanha tinha um outro grupo que propunha um instrumento mais, que fizesse uma captação maior. Fizeram reuniões na Europa, depois vieram os fóruns sociais mundiais, onde esse tema já não estava no centro, ele já era mais periférico. Mas, na prática, isso aconteceu. Quanto mais se agudizou e ficou claro esse processo, mais esse processo internacional de acúmulo se perdeu. Como que vocês veem hoje a possibilidade, dentro das articulações que vão se montando, da gente poder retomar essa discussão? Porque ela tem, obviamente, uma discussão política por detrás,
ela está justamente centrada na oposição a essa perda de direitos sociais, porque eles existem, e ela é a precarização da educação, da saúde, que por detrás disso transforma tudo isso em produtos, que terminam voltando para a bolsa, não sei o quê, mas justamente foi nessa perda de direitos que está a essência do surgimento da potência desse outro processo. E quando se tentou alguma coisa e se discutia cada vez mais isso, nós perdemos o fio condutor e ficamos mais impotentes. Então, eu gostaria de saber a opinião de vocês sobre isso. Obrigado. Antes disso, parabéns pela iniciativa, acho que... Mas como eu sou internacional, Kuk, eu, sinceramente, não gostei do título. A Internacional do Capital Financeiro, explico por quê. Tá bem, Cepic, se não é Capital Financeiro, vamos dizer o nome que é. Tu relembrou bem, aquele conceito de Capital Financeiro do início de século, que era fusão do Banco da Indústria, está superado. Se está superado, por que falar em capital financeiro? Quem dizer o que é? Dizer que enxofre, especulação enxofre? Eu te lembro que na tese eu recupero muito uma coisa. Capital fictício não vai se transformar nunca em capital financeiro. Portanto, financiarização da economia, e aí que perdoa, parece, mas o conceito é fundamental. Hegel tinha razão, ele é... Assiste todas as determinações e quanto a gente está insistindo, nós não estamos entendendo o problema. Não. Resumindo, do meu ponto de vista, é a agiotagem, é outra coisa. E ela existe, inclusive, antes do capitalismo. Existe desde que tem dinheiro. Agora, esses grupos agiotas, esse dado que o Cepic disse de 1912, é o mesmo que eu utilizei, Cepic, 2008, quer dizer que a produção em 2008, que era 65 trilhões de dólares, segundo isso, era o mesmo 12. Mas hoje, já deve estar por volta de 900 trilhões de derivativos. Isso nunca vai se transformar em capital, meu amigo. Nunca! Não há como. Agora, é internacional, é global? Eu sempre afirmei que não. Vale para a Europa e vale para os Estados Unidos. Para o norte da América. Comparem o crescimento da produção na Ásia, 3-4 vezes maior nos últimos 40 anos que a América e os Estados Unidos. Por quê? Por isso que eu acho que a solução, como o Cepic disse, e eu endosso, é a produção. Ver onde é que está a produção. Para onde vai a produção? Vai a solução dos problemas. Roma se rebentou por causa do Milão de Zura, assim como Veneza, assim como Amsterdã e depois Londres. Agora é outro. Quando fica só de venda de dinheiro, vendendo dinheiro, é sinal claro. Que tamanho. Claro, demora mais ou menos, dependendo do tamanho do brinquedo. Né? Só dá, por exemplo, duas curiosidades. Jamais a Índia e a China jamais admitiram livre trânsito de capitais e a desregulação financeira. Jamais. Portanto, já é uma coisa diferente. Fundos soberanos não existiam antes. Já é um contrapeso. Portanto, eu acho que a solução, e essa é a pergunta que eu quero fazer, para a economia mesmo, é política. Ninguém propõe, por exemplo, reforma do sistema financeiro. Tem que ser feito a nível de nações, de pacto entre nações, sem dúvida. Que como insisto, posso falar mais forte do século XXI. Mas a minha pergunta é essa, para a solução política. América Latina especificamente, não era o caso de fazer acordos mais fortes no sentido financeiro mesmo da palavra, do tipo, negociação direta sem passar pelo dólar. A China tem feito muito isso. Nós, na América Latina, podemos fazer muito isso. Levemos em conta que na América, cada Estado tem dinheiro. Na Europa, não. Porque já é um sintoma que lá a solução é bem mais difícil. Que a nação fica pela metade sem poder ter moeda. Pergunta essa, a produção é política e comunicada. Uma comentadinha aqui relativamente a esse processo
ataque, as diversas tentativas que nós fizemos. Eu acho que o CEPIC trouxe o argumento que a gente mais usa e que é corretíssimo. Né? Antigamente havia ouro, depois papel, né? Enfim, malas de papel. Certo? Hoje são sinais magnéticos que navegam na velocidade da luz, como não há governo planetário, há 192 bancos centrais, cada um fazendo o que pode, certo? Mas quando você aperta de um lado, o sistema sabonete escapa para o outro. E você simplesmente não tem nenhuma capacidade de regulação. O Fundo Monetário é uma piada hoje, certo? O BIS, né, o Banco Internacional de Compensações de Basileia, que é que traz os... Aliás, é uma excelente fonte. Vocês podem pegar as cifras dos derivativos, vocês entram no BIS, né, é o tipo, o que seria, se não fosse um folclore, de um Banco Central dos Bancos Centrais, né? Vocês colocam outstanding derivatives, né? Derivativos que você tem ali. A última, para pegar, eu peguei no ano passado, estava a 630 trilhões. Enfim, de qualquer maneira, um negócio completamente surrealista comparado com a economia real. O mais importante, né, na decisão política nossa, é que, gente, eu pus isso aqui em 10 páginas, sabe? Francamente, não é complicado. Não é complicado para nada. Entende? O que tem é que não tem um raio de jornal capaz de coisa, certo? Isso não é porque eu descobri a pólvora, porque eu converso com gente com quem eu trabalho das Nações Unidas, inclusive um certo trabalho que eu fiz com o Banco Mundial e coisas do gênero, certo? Isso aí é arroz e feijão, entende? A gente entende. Só que não aparece em nada, entende? Daí, inclusive, para mim, tanto essa iniciativa, quanto essa iniciativa, eu acho que a gente tem que, inclusive, juntar o Carta Maior, os diversas redes que haja, e a gente criar a capacidade, porque eu acho que enquanto não houver muito mais gente entendendo como são depenados, gente, essa fotinha que eu tirei aqui, tá? Você tem um pobre que vai comprar o televisão de Joinville, está aqui, à vista, R$ 634,00, total a prazo, R$ 1.437,00. Tá? Meu... E o pessoal aceita. E diz, eu facilito. E eu tenho dedicação total a você. Entende? Quer dizer, é um grau de surrealismo. Caramba, né? Eu acharia que a Veja ficaria assim indignada, né? Como eles têm aquele elevado, né? A postura ética, né? É fantástico, né? Agora, eu não vou entrar no debate que a gente usa, por exemplo, a gente não deveria usar o conceito de multinacionais. Na realidade, são transnacionais, porque pertencem ao país todo, bem. Mas, na realidade, a gente fala multinacional porque mais ou menos todo mundo entende. A gente usa capital financeiro porque todo mundo entende. Se você pega esse livro, pega textos, é claro que você tem a esterilidade do processo, você está travando o processo de reprodução, que aí sim é capital, aí como é o David Harvey tem razão, né? Nesse sentido não é capital, o próprio Piketty vai usar o capital, né? Ainda que seja essencialmente patrimônio, né? Quer dizer, tudo bem, né? A gente passa... Agora, o essencial para mim é o seguinte, se você pega o drama que está acontecendo no planeta, nós estamos destruindo o planeta, isso aí, tá? Dois, para uma minoria, hoje nós temos os dados, essa crise, é o lado positivo dessa crise que trouxe os dados. Nós temos 1% de proprietários, no sentido de patrimônio, que tem 50% da riqueza construída no mundo. 1%. Eles não construíram isso. Certo? Esses mecanismos estão permitindo esse tipo de apropriação. Certo? Esses recursos, gente, nós somos um planeta rico. Se você divide os 70 trilhões atuais do PIB mundial por 7 bilhões de habitantes, dá R$ 7.000 por mês por família de 4 pessoas. E a mesma cifra para o Brasil, porque nós somos exatamente na média de desenvolvimento. Todo mundo pode viver de maneira digna e confortável. O problema, quer dizer, no sistema de reprodução do capital, você tem a parte produtiva. Tudo bem? Agora, a parte redistributiva, então, fazer rodar essa carroça
com meia roda, não tem como. O sistema tem que ter, né, investir, financiar, produzir, consumir, enfim, a coisa tem que rodar. Certo? Não está, evidentemente, rodando. Esse tipo de desequilíbrio está gerando dramas por toda parte. Uma coisa que está mudando é o seguinte. Gente, eu viajo um bocado, trabalhei 7 anos na África, né? Eu lembro de um para mim, isso é muito forte. Já não há mais pobre como antigamente, gente. Meu primeiro emprego foi no Jornal do Comércio, no Recife, lá com esse maravilhoso marroquino, aquilo, né? Que eu cobria a parte rural, eu ficava apavorado, né? A minha abertura de cabeça política se deu vendo aquela miséria. E aqueles campanhos dobrados, é tudo sim senhor. Ninguém está mais dizendo sim senhor. Entende? Eu peguei um campônio perdido na Guiné, parei o jipe, juntei ele, cara descalço, com turbante preto, né? Como se deve. Né? Parei o jipe, então tem para ele, então as chuvas não vieram, como é que vocês vão fazer, né? Ele olha para mim, branco, jipe, eu quero saber como vocês vão fazer. Ninguém está mais dizendo sim senhor, meu, sabe? Qualquer cara em qualquer fim de mundo está querendo o médico decente para quando nasce o filho dele, está querendo ter a educação para o filho, e essa pressão política está vindo com muita força. Não é, olha, por todo lado está estourando as coisas. Entende? Nós não podemos ter esse grau de desigualdade. O grau de desigualdade, e a destruição do planeta no área ambiental, junto a esses dois, para uma minoria, esse negócio está indo para o brejo, gente. Certo? Então, os processos críticos e a construção de alternativas, eu acho que o papel nosso, basicamente, é o que a gente faz, entende? De manhã à noite, eu tenho meu blog, está tudo de graça, tal, enfim, olha aqui, enfim, né? Fazendo a informação do lado científico. Eu batalho com professores para fazer os seus blogs, para divulgar sua coisa. Ah, eu não sou muito de blog, sabe? Né? Ele gosta de publicar na revista científica, que dá ponto na CAPES, né? E que ninguém lê, gente. Eu falo com a Marilena Chauí e diz, ah, muito legal isso aí e tal. Mas faz o seu blog. Tem, sabe, no, bom, a Marilena, pelo menos, ela, né, solta o verbo e já tem audiência, é legal, né? Mas o Fábio Candeto Comparato tem textos de uma força, entende? Poder, muita gente, a Maria Vitória Benevides, tantos outros. Gente, nós temos uma herança de forças criativas, né? Pega os textos do Milton Santos, né? Pega a batalha que a gente está fazendo no Instituto Paulo Freire para generalizar o acesso. Você sabe quando a gente terá acesso aos textos do Paulo Freire? Livre acesso? Com a nossa lei de direitos autorais? Em 2050. Pelo amor de Deus. Gente, né? Então, eu acho que nós temos uma batalha política de captação de consciência, digamos, né? Pela frente. Né? E o fato é que a gente está... Está fragilzinho nesse negócio, né? Quer dizer, nós temos que realmente trabalhar de maneira muito mais ampla no sentido explicativo. Eu acho que um livro como esse ajuda horrores, né? Isso aqui, modestamente, esse livrinho, Os Estranhos Caminhos do Nosso Dinheiro, o pessoal está se divertindo muito com isso, está rodando muito, né? O pessoal lá do Le Monde Diplomatique fez aquele livrinho sobre o Piketty, né? Para entenderem como funciona as propostas do Piketty, conseguimos 12 artigos do Piketty, tem um artigo meu, tem vários artigos aqui, né? Mas nós temos que entender para já, né? O pessoal acha que economia é coisa de economista. Já não vou entender. E não é. É de uma simplicidade radical. Quando essa porcaria de uma lojinha em Joinville coloca, meus amigos, está aqui, você pode pagar 634 ou R$ 1.437. Caramba! E a gente, sim, né? É a taxa de juros. Toda briga pelo Banco Central Independente, o que, que é? É o Banco Central não meter a colher nessas coisas, claro. Né? Não é fácil, né? Muito rapidamente. As duas perguntas estão vinculadas, porque tem uma dimensão social disso, né, e tem uma dimensão de coordenação internacional, de coordenação política. Eu concordo com o negócio em relação à diferença de tratamento disso no caso da China, da Índia, dos grandes países. Não é à toa. O BRICS não é um problema de, não é na,
não é uma manobra diplomática no sentido de mais um artifício para tentar conseguir uma cadeira no Conselho de Segurança da ONU, que foi um erro da diplomacia brasileira nos últimos 20 anos. Os diplomatas brasileiros, eles têm um controle muito forte da política externa, e eles vivem numa ilusão de que o Brasil será uma grande potência, um grande país respeitado no cenário internacional, se ele tiver assento no Conselho de Segurança, né, como membro permanente do Conselho de Segurança da ONU. Ele não tem nenhuma direção à casualidade, né? Os países estão lá porque eles tinham os requisitos de poder para si mesmo e para seus amigos. Então, boa parte desses arranjos, os GIAs e os IBAs, não sei o que, eles tiveram uma motivação inicialmente diplomática meio sem noção social e econômica de poder mais forte. O BRICS é um pouco diferente nesse sentido, não apenas de que ele está tentando gerar resultados fortes com o Banco de Desenvolvimento, os acordos de intercâmbio sem precisar da triangulação das formas mais conversíveis, e estratégias de financiamento do desenvolvimento produtivo que são alternativas. Agora, eles são soberanos, né? Eles têm uma diferença significativa semelhante ao potencial representado pela União das Nações da América do Sul. Tanto no plano social quanto no plano internacional, a dificuldade disso diz respeito ao fato de que a compreensão da essência do problema não é a mesma. Nós somos sociedades diversas, as pessoas têm agendas diferentes, têm programas, têm ênfases diferentes. Eu concordo com o Miguel, acho que a questão da desigualdade e da sustentabilidade ambiental desse desenvolvimento, elas andam juntas, elas não estão contra umas às outras. Mas eu tenho que convencer os trabalhadores dos países ricos de que não basta eles terem uma visão de que os trabalhadores dos países pobres não podem ter máquina de lavar roupa, porque senão vai quebrar o planeta ecologicamente. É coisa de estudar isso, eu estou dando aula por aí. Aí eu perguntei, quantos de vocês lavam a roupa de vocês para mim? Aqui. Ninguém. O pessoal até vai de bicicleta para a universidade. Não lava a roupa com a mão. Porque não é, porque é roupa, porque é uma atividade que consome muito tempo, que ela é normalmente opressora do ponto de vista das mulheres, e ela sacrifica justamente a parcelas da sociedade que tem mais potencial emancipatório. Então, não é uma expectativa razoável de que você vai congelar o desenvolvimento do resto do planeta para que o pessoal possa continuar tendo o consumo per capita de energia que tem o Canadá. Então, tem que começar por lá. Então, essas alianças, elas não são fáceis, nem no sentido norte-sul, nem no sentido leste-oeste, e dentro das sociedades, de conseguir produzir coalizões sociais amplas. Né? A gente tem uma tendência fracionista muito forte em relação a essas agendas. Acho que foi educativo esse processo eleitoral que vivemos, as disputas pós-eleitorais. Ninguém quer a recessão, ninguém quer a crise econômica, mas algumas das coisas que surgiram de mais progressistas e comprometidas no profundo, né, como diz o Guimarães Rosa, com a emancipação social, elas surgiram também em períodos de recessão e de crise. Então, não é porque a gente também achar que tudo que vai sair daqui, desse conflito, vai ser ruim, que uma saída fascista e autoritária é inevitável. Não é inevitável, depende da construção dessas alianças, ela depende de uma ação coordenada e de botar a vela no saco e abdicar de certas coisas. Em parte por isso, você quer ter essa coisa do norte menos, não ficar brigando mal de palavra. Você quer chamar de capital fictício, o palavra quer chamar de capital financeiro, eu estou com os dois. Eu estou com Deus, eu não vou brigar mal de palavra. Tá? Mas é óbvio que a gente tem que tentar, no diálogo, aprofundar os elementos de compreensão comum do problema. Finalmente é isso. Não necessariamente, então, estas alianças internacionais, elas vão sempre também ser coerentes, ou vão automaticamente cancelar a divisão política que existe no mundo entre Estados e nações. Os países, os estados, eles têm interesses, não têm amigos. Mas alguns desses interesses podem ser compartilhados e podem formar coalizões. Esse é o meu ponto. Obrigado.
Essa tentativa. É que eu tenho algumas perguntas. Eu sou Sara Kanker, farmacêutica, então não tem nada a ver com a área de economia. Entendia muito de preço de medicamentos, que trabalhei 30 anos para a indústria farmacêutica e na luta de patentes. Contra Então, interessante a questão do preço. Por exemplo, a primeira vez que eu vi dividido o preço de um medicamento, que eu trabalhava na indústria nacional, o preço, a indústria recebia um medicamento de R$100, a indústria recebia R$39, R$16 ia para a distribuidora, R$10 ficava com a farmácia, e aí eu pensava, bom, se custa R$39 para a indústria que eu trabalho, por que que ela não fornece isso ao mercado? Não, não dava, porque tinha toda essa rede. Por que não ao Estado? Porque o Estado tinha licitações. E aí havia tudo que a gente está vendo agora, existe aí, existe sempre, com central de medicamentos, etc., de corrupção. Mas, doía saber que eu pagava, qualquer um pagaria R$100 numa farmácia, um produto custa realmente R$39. São distorções muito sérias. Mas não é essa questão que eu queria assim, colocar, que eu não entendo muito de economia, mais a parte feminina, que a gente sempre entende um pouco, né? Mas vivenciei isso bastante. Mas, doutor, o senhor falou, eu fiquei encantada quando o senhor falou da luta de resistência. Tá, Palhares, então, né? Que nem Ladislau, eu já te chamei de Ladislau. Você falou da luta de resistência contra essa crise do jornalismo. Aí eu pensei, nós, eu, de 64, líamos o movimento, tínhamos o Pasquim, meio maluco, mas um grande elemento, comprávamos nas bancas de jornais uma literatura fantástica de questionamentos políticos, Floresta Fernandes, Paul Singer, que escreviam nesse. Nós hoje não temos facilmente isso. E vejo essa magnífica mesa e essa discussão profunda, e penso, isso não vai chegar politicamente ao povo, nunca, enquanto nós não utilizarmos uma linguagem e mecanismos de acesso à população. Eu lembro, eu morava em São Paulo e era do PDT, e a briga de Brizola, em 88, para colocá-lo no poder, e ele falava do capital internacional o tempo todo, né? E nós dizíamos, Brizola, quando chegar a TV, no teu programa, coloca atrás o que é o capital internacional, um esquema, a gente fez esquemas para ele. Não, né? Tinha que falar e não tinha de expor, não tinha de ensinar. Então, por que, sendo a televisão uma concessão e as rádios, é uma concessão do Estado, eu, cidadã, concedo a Globo e todo mundo um canal de TV. Por que que o Estado não monopoliza 20 minutos por dia, 10 minutos por dia desses canais para colocar discussões como essas, aprofundamento de discussão? Por que que uma presidente, quando manda um projeto para o Congresso, não expõe ao público? Mandei hoje um projeto nesse, né, dizendo isso. E vocês podem mandar e-mails para os senadores e deputados e deixar sempre dito que é assim, não foi aprovado por isso, ou não diz por isso, né? Hora do Brasil. Sabe que eu gosto da Hora do Brasil? Acho que são uma das únicas. Mas, enfim. Não, eu acho que a televisão, né? A televisão, e desculpa passar um pouquinho, mas sabe quando que eu tive esse insight? Eu participava de grupo de segurança de trabalho na indústria e fizemos um trabalho de brigada de incêndio. E os bombeiros vieram e passaram filmes fantásticos, curtinhos, de como fazer se pegar fogo no prédio, se abaixa, não sei o quê, põe uma toalha molhada na cara. Eu pensei, foi uma coisa tão simples. Por que não utilizar a concessão para essas coisas educativas? E eu acho que políticas é que se deveria. Então, eu digo assim, como fazer essa resistência? Que mecanismos utilizar para passar muito mais isso? A TV Cultura era maravilhosa. Agora, até o programa de hoje, que é a Roda Viva, desculpem, mas tem um coordenador trágico lá, né? Era um programa que não dava para perder e hoje não dá quase para assistir, porque ele perde um monte de oportunidades de levantar um debate. E ao professor Ladislau, qual é o país do mundo que está livre dessa pressão
social de espoliação, qual é? Existe algum que não está atrelado ao sistema financeiro internacional? Essa é a pergunta que eu queria lhe dizer, porque o senhor também abordou tudo. E ao Piquete eu deixo a questão dos medicamentos. Sim, eu, Tarcísio, nós vamos ter que encerrar no Tarcísio, porque estourou o horário aqui, estão nos expulsando. Parabéns, Palhares, pela tua luta, pela Carta Maior, a todos os que, como tu, lutam, seja o Conversa Fiada, seja o Via Mundo, seja tantos outros assim, e a partir de agora vou visitar esse blog do Boa também, para tentar entender um pouco melhor e fugir dos especialistas da Globo. Né? Não, na verdade, a questão assim, a questão que me angustia é que nesse debate que nós tivemos ao longo da campanha eleitoral e que estamos tendo agora, há uma percepção assim, de que o tema da disputa em torno das alternativas frente à crise que o Brasil vive. O Brasil vive, de fato, uma situação, a economia brasileira, que não é uma situação, vamos dizer assim, favorável. Quer dizer, nós temos uma estagnação econômica, um desemprego crescendo, uma insegurança econômica importante no país, que as alternativas se dariam entre a saída, vamos dizer assim, a saída conservadora e uma saída pela produção. Mas a pergunta é, por que que, por exemplo, se um dos temas, ao menos que aparece, eu não sou economista, mas que aparece, é a dívida pública, que é um dos temas que pressiona o Estado brasileiro. Por que que o Estado brasileiro não cria mecanismos para que o próprio cidadão possa financiar diretamente o Estado brasileiro e receber? Por que que não cria? Porque em algum lugar nós vamos ter que quebrar esses omeletes, para fazer esses omeletes. Em algum lugar existe, o sistema financeiro é tão poderoso que ele seria capaz de bloquear um país, porque ele cria um mecanismo em que o sujeito, ao invés de ganhar 6% da poupança, pudesse ganhar 8,5% na Selic, menos dominada pelo sistema financeiro. Por que que não se criam mecanismos que teria poupança privada para isso? Com certeza. Poupança popular, por que que não se cria? Começa aqui para responder a... Como é que é o nome, desculpe? Sara. Para responder a Sara. A resistência, Sara, ela tem que ser 24 horas, sem pensar no que vai acontecer no outro dia. Porque se pensar, não faz. Não faz. O poder, e há uma aliança entre a mídia, Tupiniquim, com a mídia no norte da América, da Europa e do Japão. E essa aliança, ela reflete exatamente o poder do dinheiro. Tá? Então, o sistema é dominado por eles. E eles não permitem brechas. Tá? Como é que pode meia dúzia de pequenas empresas de internet causarem um rebuliço na Globo? Como é que, sabe? Porque eles passaram tantos anos acostumados a não receber nenhum tipo de oposição, que qualquer que seja a oposição, qualquer tamanho que seja da oposição, para eles já viram um desconforto. Vira um desconforto. Tá? Então, eles não vão permitir isso. Isso, essa vontade que a presidenta demonstrou no final da campanha, resultante, acho eu, muito do fato dela ter se incomodado com algumas coisas que a imprensa divulgou, tá? Ou inventou. Eu não sei se vai ter capacidade política, ainda mais no quadro atual desse problema da Petrobras, da falta de governabilidade,
claro no Congresso Nacional, que foi uma coisa virulenta. Você tem uma ideia, de 80 deputados de opinião da área sindical, virou 40. A bancada ruralista, que antes precisava fazer acordos para passar alguma proposta, ela tem mais um pertinho só, e ela tem a maioria simples para aprovar muitas das propostas. Né? A bancada dos bancos cresceu, a bancada da igreja cresceu, a bancada da bala cresceu. Né? Enquanto que os partidos progressistas diminuíram. Então o momento é muito difícil, muito complicado. Esse ano de 2015 vai ser um ano de muitas e fortes emoções. De fortes emoções. E a mídia está no centro desse. Está no centro desse turbilhão. Não é? Ela não deixa explicar essas coisas que o Ladislau fala. Elas não publicam. Eles não publicam. Mas não importa que seja possessão, eles não dão bola para isso. Eles se sentem proprietários. Veja que várias empresas de televisão que têm concessão pública, eles alugam o espaço, o que não é permitido. É ilegal isso. Então quase toda, a exceção da Globo, eu acho, quase todas as outras televisões alugam o espaço para essas igrejas emergentes. Isso é proibido, não pode fazer. Ah? E, no entanto, por esse jogo de pesos e contrapesos que o governo é obrigado a fazer com a mídia, não é? Já que ela não tem o seu próprio instrumento, acaba surgindo essa quantidade enorme de impasses, tá? sem alternativa. Pelo meu gosto, Tarcísio, eu meti a mão na dívida pública. Aqui, ó, atenção, 70% de deságio, estamos conversados e vamos para frente. O que interessa aqui é o país. Agora, cadê força para fazer isso? Onde é que está a força para fazer isso? O povo não está organizado, não há uma aliança estratégica das capacidades progressistas que esse país tem. Não é? O crescimento do fascismo no mundo é uma realidade, chegou aqui, sábado tinha 12 mil na Paulista, né? Querendo a volta dos militares, ou querendo o impeachment da presidenta, ou querendo não sei o quê. As coisas mais estúpidas estavam ditas ali. Né? Então, essa aliança, mídia, e o lugar se foi embora, e mídia e capital financeiro internacional, que nós usamos porque é a palavra que jornalisticamente é mais adequada, porque já é difícil as pessoas perceberem o tamanho disso. Ainda se troca o nome aí, a confusão seria maior ainda. Deixa eu comentar rapidamente. Primeiro, esse negócio de crise, né, é o seguinte. Nós trabalhamos com o Márcio Toffman, inclusive eu apresentei a coisa junto com ele lá no Senado, né? A qualidade do PIB. Né? O PIB é uma besteira radical, né? Só que ele se transformou em um instrumento político, ideológico. Tanto assim que a Inglaterra, que está, a Grã-Bretanha, está com o PIB, né? Eles acrescentaram agora a prostituição e o tráfico de drogas como... né? Aí sobe um pouquinho o PIB. Tem o eixo fácil de a gente aumentar o PIB. Né? Francamente, quer dizer, agora você pensa o seguinte, quando você faz os grandes investimentos que está fazendo na educação, né, pega os 6 mil milhões que estão entrando na TEC, assim, são gigantescos esforços, né, todas as universidades, tudo isso. Isso aí é gente formada que vai se tornar mais produtiva. Nós temos no Brasil um terço de analfabetos funcionais na mão de obra. Se a gente vai se tornar mais produtiva, né? Todos os meninos que estão comendo melhor e estão rendendo na escola, é daqui 10, 15 anos. Quer
Quer dizer, você está investindo na economia, no desenvolvimento, e isso não se reflete no PIB. Está fazendo a lição de casa que deve ser feita. Se você acrescenta isso, voltamos aos derivativos, né, e ao sistema especulativo mundial de commodities, que a gente não abordou aqui, certo? São 16 grupos que controlam o essencial. Sabe de quanto caiu o valor do minério de ferro? O Brasil é um grande exportador. Em 12 meses caiu 39%. Você acha que é flutuação de mercado? Quer dizer, o consumo de ferro no mundo varia assim? Uma das coisas mais estáveis que existe. Certo? Caiu 39%, caramba. Né? Caiu a soja mais de 20%, caiu a laranja, enfim, por aí vai. Então você tem, nós estamos produzindo, tanto assim que nós temos desemprego não crescendo. Nós temos o menor desemprego da história do país. 4,9%. Certo? Ou seja, quando você pega uma iniciativa muito recente, eu tive reuniões com eles, né, dos indicadores de progresso social, que o Michael Porter, Harvard, etc., enfim, eles colocam o Brasil num nível muito elevado em termos de resultados, eles não pegam o PIB, eles pegam 54 indicadores sociais e perguntam o seguinte: o pessoal está vivendo melhor? E olha, e como está? Aí você pega, né, eu participei também desse negócio, IPEA, Nações Unidas, Nações Unidas entende tudo de indicador de desenvolvimento humano, certo? Com a Fundação João Pinheiro de Minas e o IBGE, a gente montou os 5.565 municípios do país, como é que está a situação. Em 91, tínhamos 85% dos municípios, 85%, estavam no IDH chamado muito baixo, abaixo de 0,50. Em 2010, apenas 32 municípios, 0,6%. Isso se traduz, por exemplo, na cifra que saiu, né, que rodou o mundo, que não rodou aqui, claro, certo? Porque é uma cifra internacional, enfim, Nações Unidas e tal. Certo? Nós ganhamos, nesse período, ganhamos 9 anos de esperança de vida. O Brasil está vivendo 9 anos a mais para poder pra dizer como está ruim a coisa. Gente, isso em duas décadas, isso é gigantesco. Os avanços estão sendo a escolaridade na escola secundária, né? O secundário completo, 18 a 20 anos, era 13% em 91, hoje 41%. Que caracteriza bem o Brasil. Ainda continua um desastre, mas tem um monte de coisa para avançar, mas os avanços estão sendo absolutamente impressionantes. Que a única explicação que a gente tem está com esse fantástico bombardeio que teve, né, com as mentiras, com todos os negócios, a Dilma ainda ganha. Né? Porque os avanços são absolutamente impressionantes. Né? E isso, essa interiorização do desenvolvimento, vocês podem pegar um artigo meu, chama assim mesmo, interiorização do desenvolvimento, eu pego os dados básicos, nós temos que nos municiar desses números, entende? Porque são muito poderosos, são muito fortes. A gente fez na TV dos Trabalhadores, eu fiz uma hora de entrevista, aliás, vocês podem pegar amanhã. Não sei a TV Brasil, que canal é aqui. Dois. Amanhã, às 10 horas, dá de 10 a 0 no Roda Viva, tá? Toda terça, às 22 horas, você tem no TV Brasil uma entrevista de uma hora. Amanhã é David Harvey. Né? Muito interessante. Vale a pena. Tá? Agora, essa guerra, é claro que é uma concessão pública, vai tentar tirar o pirulito da boca deles. Né? Certo? Caramba, vocês lembram quando se criou a TV, a NBR? Né? Meu, parecia que ia acabar o mundo, porque o governo ia poder falar alguma coisa na TV. Certo? São relações de força. Né? Agora, o que nós temos? Nós temos um negócio básico, que nós temos a razão. Entende? Esse negócio de ter tirado 40 milhões de pessoas do buraco, entende? De ter aberto 20 milhões de empregos formais, pelo amor de Deus, entende? Não há exemplo que se compare, entende? Agora, a facilidade com a gente entra no bombardeio, entende? O pessoal, eu estava numa palestra em Montes Claros, em Minas, né? Apareceu um deputado federal lá do DEM, né? Tava porque a economia está quebrada, né, professor? Eu disse para ele, meu amigo, senhora, que profissão tem? Eu sou médico, eu dirijo o hospital aqui, irmão. Então, se eu me dizer que aquele senhor ali está com não sei que doença ali,
você entende de medicina, você está formado seu ouvido. É como se o médico não dizer, a economia está quebrada. Agora, se você pega que nós temos uma crise internacional, pega em 3 páginas o resumo da reunião do G20. Veja a preocupação dele, veja a preocupação, inclusive, com... Eu não quero xingar o sistema financeiro, mas colocam claramente, a gente tem que entrar no controle dos sistemas, dos, enfim, dos paraísos fiscais, etc, etc. Há uma prova de força, claramente, em desenvolvimento. Eu acho que o que a Sara levanta é essencial. Né? Nós temos que nos municiar dos dados. Entende? Isso aqui, gente, hoje é muito utilizado, é uma ferramenta para vocês, entende? Eu tenho os artigos meus, às vezes tem alunos brilhantes que me produzem um bom trabalho, eu coloco ali e mando para um monte de gente, entende? Porque o cara fez um trabalho brilhante, eu conheço minha área, sei que é brilhante, só que ninguém vai ler porque ninguém conhece o infeliz, né? Então, na realidade, a gente... O Ignacio Sachs me manda um trabalho, Perspectivas Energéticas do Século XXI. É Ignacio Sachs, gente, certo? Criador do Conselho de Desenvolvimento Sustentável, dessas coisas, certo? Está em português no meu site, caramba, entende? Quer dizer, a gente... na nossa mídia, você não tem nada sobre ciência, gente. As áreas científicas, né, as pesquisas, tudo isso foi substituído pelo último iPad, o último iPhone, o último aí alguma coisa, certo? E nós temos que criar, pelo menos na área acadêmica, eu acho que nós temos que nos municiar para gerar, entende, não pontos da CAPES, mas para gerar presença informativa, né, nos diversos movimentos. Sim, sim, ele está autorizado. Ele está autorizado. O problema é que o banqueiro tem toda a tarimba desse negócio. O comum dos mortais não pensa que, bom, eu tenho aqui 3 mil reais, vou aplicar no... Então, na realidade, é um desequilíbrio. Então, o governo está fazendo esse negócio, abriu isso justamente por isso, né? Como abriu o crédito consignado, para ver se reduz esses 122% ou 300% em algumas áreas, coisa assim. Mas muito pouca gente acessa isso, porque o cara ainda mais modesto se sente acanhado. Não é fácil. Não é fácil. É exatamente isso que... Ele pô, o Ladislau faz a parte dele. É que vocês veem que o Ladislau é do século XXI, né? E para as duas coisas, eu acho que se aplica isso. As escolas para os filhos mais velhos, eles só não têm conta de e-mail para falar comigo, porque eu sou a última pessoa que eles conhecem que ainda usa e-mail. Então, há novas formas de comunicação e hoje a carta maior é eu uso e-mail ainda. Só que a universidade é um dinossauro. É esse negócio. Nós temos oportunidades de, a carta maior, a expressão disso, o certo, acho que nós temos condições de, além de discutir a regulamentação da mídia, que também é parte do sistema de regulamentação econômica, porque o Vinícius lá da UNB sempre fala isso, não é um problema específico para mim, é um problema da concentração patrimonial da riqueza brasileira, que tem que ter uma lei, que é um negócio que os Estados Unidos acho que tem há quantas décadas, né? É uma lei antitrust, uma lei anti-monopólio, anti-monopólio. Né? E nós não temos isso no Brasil totalmente. Então, parte da regulamentação. Sim. Mas, além disso, no plano da comunicação alternativa e desse esforço concentrado, a gente tem espaço também para fazer isso usando outras mídias. E, do ponto de vista do financiamento, isso, eu ia mencionar exatamente esse caso das letras do Tesouro Nacional. Você tem um sistema de microcrédito, alguma coisa parecida com o Yunus lá do Banco dos Pobres, você tem o processo de expansão da rede bancária, do acesso ao sistema financeiro no Brasil, por meio da Caixa Federal do Banco do Brasil, que foi uma coisa, se a gente pega os acordos de Basileia III,
o Brasil não só cumpriu aquilo tudo, mas a gente pega o mapa do Brasil, o acesso à rede bancária por meio da Caixa Federal do Banco do Brasil de 10, 15 anos atrás, e o que a gente tem hoje é esse processo de interiorização do desenvolvimento que passa por acesso também ao crédito e ao financiamento. Então, nós temos, na minha opinião, a necessidade de combinar coisas que se deram no nível macroeconômico, no nível da grande política, da grande política, mas tem uma agenda aí na sociedade, nos municípios, no cotidiano da população, que ela é muito importante também, que a gente fica, às vezes, meio paralisado pelas grandes coisas. Né? Como se enquanto não vier a grande coisa, não dá para fazer nada. Tem uma série de coisas moleculares que a sociedade brasileira pode fazer, pode gerar de solução e resistência para, pelo menos, evitar o mal maior, que é a chegada do desemprego, da recessão, né, do arrocho salarial e do autoritarismo, que são, digamos, acho que a agenda desse próximo período. Nós temos uma agenda muito clara, não tem muito segredo. A gente já passou por alguma recessão, alguma crise aí, um pouco mais velho do que ele, e nós sabemos que tem o que fazer, não dá para ficar parado. Né? Tem uma coisa clara, que tem gente que vai ter mistificação para todo lado. Vai ter mistificação para todo lado, vai ter cobrança para todo lado, mas é evitar o mal maior agora, esse é o ponto. E isso se dá numa disputa nacional, mas se dá numa disputa também local, assim. Então era isso. Deixa eu acrescentar uma coisa que me parece sumamente importante. O Brasil tem mais de 200 milhões de habitantes. É um gigante. Nós temos por baixo 160 milhões de hectares de terra parada. Terra agrícola, com água. Hein? É outro capítulo. Mas vejam bem, frente a essa crise internacional, uma Costa Rica, coisa assim, não tem nada para fazer. Ali varrida por fluxos internacionais. Nós podemos nos apoiar numa expansão do mercado interno, da imensa capacidade, que não é só ter uma coisinha a mais, ou de repente comprar um carrinho. O grande consumo que está sendo, foi pesquisado agora, né, que o pessoal está gastando, por exemplo, pessoal nas favelas, pesquisas favelas de consumo, estão gastando mais com educação, com saúde, coisa do gênero. Que é outro tipo de consumo, né? Consumo de bens coletivos. Certo? Quer dizer, nós temos uma base de expansão, de a gente se apoiar mais no sistema interno, entende? Com menos dependência externa. Isso, no, você, de certa maneira, você faz um contrapeso. Entende? Porque você é obrigado a ter relações externas, mas não só. Entende? Você tem uma base muito mais sólida para a conversa externa. E a lógica que levou à última reunião dessa dos BRICS, formação do banco, do fundo, dessas coisas, certo? Mas, para mim, essa é a grande força. Né? Não é à toa que toda a direita quer ir no processo contrário, né? É o arroz, é a redução dos gastos, é a privatização, enfim. Claro, a integração da América do Sul, etc., né? Nós temos como ter a base essencial interna e as trocas externas de compensações, de trocas do que a gente tem, que a gente precisa e coisas do gênero. Certo? Mas nós temos uma grande oportunidade de continuar a expansão do mercado interno. Quer dizer, é um passo a mais no que a gente vem transformando, né? E não ir para trás. Né? Eu só queria trazer isso porque me parece muito importante isso aí. Bom, pessoal, obrigado. Nós temos que encerrar, porque já são quase 9h30. E aguardo, esperamos encontrar vocês aqui no próximo livro, que é Participação Social e Democracia.